Fala galerinha do canal, beleza com vocês? Espero que sim, porque comigo tá tudo tranquilo. Galerinha, estamos de volta aqui com mais uma gameplay do Ark. E dessa vez eu estou aqui com essa manada de lobo terrível. É isso aí, que nem vocês podem ver, esse vermelho aqui sou eu. Esse verdinho aqui é o meu filhote. Aqui tá minha parceira e ali na frente tá meu outro filhotão. Hoje estou aqui com ele. Eu disse que ia trazer meu filhotinho para aprender a caçar, mas eu acho que eu não vou fazer isso. Ele vai ficar aqui com a sua mamãe e eu vou sair para caçar com meu outro filhote. Querida, toma conta do nosso filhote aí, que eu não vou demorar. Logo, logo eu volto. Filhão, obedeça a sua mamãe. Olha, não sai de perto dela, porque, filho, aqui é muito perigoso. Aqui tem vários dinossauros muito ferozes. E se você sair de perto dela, olha, é capaz deles querer lhe caçar. Então, olha o que seu papai tá lhe falando, tá? Não saia daí. Parceiro, pode ir. Pode deixar que eu vou tomar conta do nosso filhote. Vai, agora você toma conta do meu outro filhotão que vai com você. É, toma conta dele. Olha, e não demore porque eu vou ficar sozinho aqui cuidando do nosso filhote. Tá bom, querida. Eu não vou demorar. Logo, logo eu volto. Filhão, você já ouviu o que eu lhe falei, né? Não saia de perto da sua mamãe. Vamos, filhão. Vem comigo. Vamos procurar alimento para seu irmãozinho, vamos. Eles estão famintos. Agora eu preciso tomar cuidado. Filho, olha, você vai vir comigo, tá? Você vai vir comigo, tá? Porque eu não vou sozinho. Você já tá crescidinho, você já tá adulto. Então agora você vai sair comigo para caçar. A sua mamãe vai ficar com seu irmãozinho aí. Ah, querida, olha, mais uma vez eu vou lhe falar. Toma conta do nosso filhote. Não deixa ele sair para brincar. Vamos, filho, vem comigo. Agora nós precisamos sair para procurar o alimento para eles. Filhão, vem comigo. Vamos, filho, não fique aí. Venha, filhão, comigo. Vamos, venha, venha. Isso, filho, vem comigo. Deixa sua mamãe e o seu irmãozinho aí e vamos procurar um alimento para ele. Agora nós vamos ter que tomar cuidado porque aqui, filhão, tem vários dinossauros muito ferozes. Mas a gente não vai para muito longe. Vamos tomar cuidado. Venha, filho, venha. Vem comigo. Isso. Olha lá sua mamãe e o seu outro irmãozinho ficaram lá. Vamos ver ele, olha. Daqui dá para nós ver ele, tá vendo, filhão? Olha onde eles ficaram ali. E vamos caçar pela aqui por perto mesmo. Porque qualquer coisa, a gente pode até proteger eles. Se for algum dinossauro querer caçar eles. Filhão, venha comigo. Cadê você, filho? Isso, venha. Olha, o que é aquilo ali? Tem os megalônia perto da sua mamãe e do seu irmãozinho. Não, nós temos que dar um jeito nisso. Olha lá, filhote, parceira, toma cuidado. Tem um casal de megalônia aqui na beira do lago. Não, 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 não. Isso não pode acontecer. Filho, vem me ajudar. Vamos derrotar esse casal de megalônia. Nós somos o lobo terrível. Nós somos muito mais fortes do que eles. Ó, esse casal de megalônia, tá vendo, filho? Filhão, toma cuidado. Olha, você precisa se defender. E quando você for caçar eles, vamos tomar cuidado. Porque eles são muito fortes, filho, tá certo? Pai, olha, pai, pode deixar comigo. Ah, você tá aqui comigo, né? Qualquer coisa, se você ver que ele vai me derrotar, você vem me defender, você me protege. Agora pode deixar comigo, que isso vai ser fácil. Nós vamos acabar com ele, pai. Olha, ele não tá percebendo, ele não viu a gente aqui. Vamos ter cuidado, vamos logo acabar com ele e vamos proteger a minha mamãe e o meu irmãozinho, vamos. Filhotão, é assim que se fala, filhotão. Vamos sim, vamos acabar com aquele megalônia que tá ali. Eu acho que ele tá tucanhando a sua mamãe e o seu irmão. Mas nós vamos acabar com ele agora mesmo. Filhote, venha. Você já tá preparado, né? Então vamos acabar com esses megalônia agora mesmo. Seu megalônia, é o que vocês querem? Toma aqui de vocês. Filhote, toma cuidado. Toma aqui o seu megalônia. Sai daqui. Toma. Toma aqui o seu. Toma. Toma aqui. Vamos, filhote, vamos acabar com ele. Toma aqui o seu megalonha. Não corra. Volte aqui. Vamos, filhão. Vamos proteger a sua mamãe e o seu irmãozinho. Esses megalonha pensou que ia caçar a sua mamãe. Isso, filho, vamos. Isso, filhote. Você é bem forte, filho. Nossa, filhão. Eu sabia que você conseguiria derrotar esses megalonha comigo. Nós dois juntos acabamos com eles. Isso, agora vamos se alimentar e vamos procurar um alimento pro seu irmãozinho e pra sua mamãe, vamos. Isso, boa. Filhote, agora vem comigo, vamos. Venha, filhão. Eu sabia que se você visse comigo, ia ser bem mais fácil essa caçada. Então, agora, vamos lá. Vamos procurar um alimento pra sua mamãe e pro seu outro irmãozinho que ficou lá. Filhão, agora vamos tomar cuidado porque aqui deve ter algum brontossauro também. Algum giganotossauro
até mesmo algum Tiranossauro Rex. Filhão, você se cansou, filhote? Foi? Eu tô percebendo que você tá cansado, mas vamos lá, vamos procurar mais alimento. O quê? Não tô acreditando! Ah, é, aquele lobo terrível saiu e deixou a sua esposa ali sozinha cuidando do seu filhote. Ah, não! Não. Eu vou roubar a mulher dele pra mim. Eu vou roubar a mulher daquele lobo terrível pra mim. Eu vou chamar ela pra vir embora comigo. E eu vou levar o filhotinho dele também. Aquele lobo terrível, ele vai perder a sua esposa pra mim. Ah, vou encostar, vou me aproximar dela. Oi, tudo bem? Olha, aí eu percebi que você tava sozinha aqui com seu filhote. Você tá sozinha mesmo? Tudo bem com você? Filhotão, lobo terrível, fica tranquilo. Que eu sou um Daeldo, eu não faço mal a ninguém. Eu só quero ver o bem de vocês. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu tava ali e eu vi um dinossauro grandão. Olha, eu vou tirar vocês daqui. Venha comigo. Vocês não podem ficar aqui, porque senão eles vão vir caçar vocês. Olha, eu sei que o seu parceiro e seu outro filhote saiu para caçar alimento para vocês. Mas eu não quero deixar vocês aqui, porque é muito perigoso. E aquele dinossauro que eu vi, ele estava vindo nessa direção. Vamos, eu preciso tirar vocês daqui. Eu sei que logo logo o seu parceiro vem procurar você e seu filhote. O que que você acha? Se você ficar aqui, você vai acabar sendo caçada por aquele dinossauro que eu vi ali. Então, eu quero tirar você e seu filhotinho daqui. Você quer vir comigo? Fala! Olha, seu Daeldo, eu não sei se vai ser uma boa ideia eu ir com você, porque o meu parceiro, ele saiu para buscar alimento para mim e meu filhote. E ele falou que não era para mim sair daqui com meu filhote. Era para mim esperar ele voltar. Mas você tá falando que você viu um dinossauro grandão e ele vem nessa direção. E ele é muito perigoso. Ah, me conta outra. Porque essa daí, eu acho que você tá mentindo. Se ele visse nessa direção, com certeza ele já tinha chegado aqui e caçado eu e meu filhote. Então, eu não sei se vai ser uma boa ideia eu ir com você. Mas, deixa eu pensar. E se eu for com você e meu parceiro vir me procurar e encontrar com você e querer fazer alguma coisa com você? E aí? Eu não tô gostando nada disso. O meu papai falou que não era pra gente sair daqui. Ah, não. Eu não vou sair daqui. Meu papai vai voltar e vai me ver aqui. Ah, mas esse Daeldo apareceu aqui na hora errada, querendo levar minha mamãe e querendo me levar com ele. Ah, não. Isso não vai acontecer. Eu não vou. Se minha mamãe quiser ir com ele, ela pode ir. Mas eu vou ficar aqui esperando o meu papai. Ah, mamãe. Não. Ó, esse Daeldo. Olha a cara dele. Esse Daeldo, ele é muito feio. Eu não vou com ele. Olha, ele é muito feio. O meu papai é mais bonito do que ele. Eu não quero ir. Ah, mas se minha mamãe quiser ir, problema dela. Eu falo com meu papai quando ele chegar que minha mamãe fugiu. Olha, seu Daeldo, eu acho que eu vou fugir com você. Ah, mas eu não sei se meu filhote vai querer ir comigo. Se ele não querer ir comigo, e agora? O que é que eu faço? Ele tem que vir comigo, porque senão ele vai contar tudo pro papai dele. Ah, mas e agora? O que é que a gente faz com ele? Se ele não quiser ir, eu vou com você e ele fica aí esperando o pai dele chegar. Olha, filhote, eu mudei de ideia. Vamos fugir com esse Daeldo, porque a gente vamos ser caçados se a gente ficar aqui. Ele falou que tá vindo um dinossauro grandão na nossa direção. Ele falou que ele veio avisar a gente e a gente tem que fugir com ele. Vamos, o seu papai, depois ele vem procurar por a gente. Mas agora nós temos que fugir com esse Daeldo, vamos. Mãe, eu já falei pra você que eu não vou fugir com ninguém. Se você quiser ir, pode ir. Eu vou ficar esperando. Filhote, então tá certo, você quer ficar aí? Eu vou fugir com esse Daeldo. Eu não tô lhe abandonando. Eu chamei você pra vir comigo, você não quer ir? Então eu vou com ele. Isso, então vamos sair daqui, vamos. Ah, o bebezinho, ele não quer vir comigo, então vem você mesmo. Ah, vamos fugir, vamos sair daqui. Vem comigo, não fique aí. Isso, vamos embora. Ah lá, ele não quis vir comigo. Vamos, isso, vamos sair daqui. Ah, o seu filhotinho, ele é muito chato. Ele falou que eu tenho uma orelha grande, que eu sou orelhudo e eu tenho um dentão. Ah, não. O seu filhote, ele tava me esculhambando, falando que eu sou orelhudo. Não tô acreditando. Ah, o seu filhote, ele é muito ignorante. Vamos sair daqui. Vem. Isso. Ainda bem. Agora sim, consegui roubar
essa fêmeazinha de lobo, daquele lobo terrível, ela veio embora comigo e o seu parceiro ficou sozinho. Eu sabia que eu ia conseguir trazer ela comigo. Agora eu tô muito feliz que eu encontrei uma namoradinha. Isso, e roubei ela daquele lobo terrível. Ele saiu para caçar com seu filhote e deixou ela sozinha tomando conta do seu outro filhote. Aí sim, eu me aproximei dela, conversei com ela e tô trazendo ela comigo. Agora a gente vamos ser felizes para sempre. A gente vamos para muito longe, que o ex-marido dela não vai conseguir encontrar a gente. Ah, o seu ex-marido vai ficar muito chateado. Ele vai querer procurar a gente por tudo quanto é canto, mas ele não vai encontrar. Que eu vou lhe levar para muito longe daqui. Agora vamos dar o fora, vamos dar o fora. Isso, vem comigo, vamos dar o fora, vamos sair daqui. Agora deixa eu ver. Aqui, vem. Corre. Nossa, o que é aquilo ali na frente? Tem um casal de dentro de saibe. Ah, não. Vamos passar por longe. Vem, parceiro, venha. Vem, vamos passar por longe desse dente de saibe. Olha lá. Fica na de vocês esse dente de saibe, que eu não quero confusão com vocês. Vamos, eu só quero fugir com minha parceira. Eu acabei de trazer ela comigo, eu acabei de roubar ela do marido dela. O marido dela saiu para caçar e deixou ela sozinha. E eu fui lá e convenci ela de vir comigo. Isso, venha. Vamos dar o fora. Vem, parceira, venha. Vamos fugir, vamos embora. Olha, tem um brontossauro bem ali na frente. Agora sim, eu tô tranquilo. Vamos. Isso. Não tô acreditando que minha mamãe fez isso comigo. Ela decidiu me abandonar pra fugir com aquele da Eldo, aquele feioso. Tomara que meu papai chegue logo pra me contar pra ele. Ah, não acredito. Eu vou ter que ir atrás do meu papai, aonde eu esteja. Ele falou que não era pra mim sair daqui, mas eu tenho que ir. Eu tenho que falar pro meu papai que minha mamãe fugiu. Minha mãe fugiu com aquele da Eldo, aquele feio, aquele oreiudo. Ah, não. Papai, cadê você? Eu sei que ele foi nessa direção. Será que eu vou encontrar o meu papai? Ah, não acredito que minha mamãe fugiu. E agora? O que vai ser de mim sem a minha mamãe? Ah, vou ser cuidado pelo meu pai e pelo meu irmãozinho. Ah, minha mamãe não era pra ter me abandonado, não era pra ela ter fugido. Não era pra ela ir embora com aquele da Eldo. Ah, não, papai. Eu tenho que encontrar o meu papai. Eu tenho uma notícia para falar pra vocês. Papai, cadê ele? Olha lá na frente. Encontrei o meu papai e o meu irmãozinho. Ah, papai, olha. Ah, vou adiantar. Eu vou falar pro meu papai. Papai, olha, minha mamãe, ela fugiu, ela foi embora. Ela nos abandonou, papai. Irmãozinho, eu tenho uma coisa pra falar pra você e pro meu papai. Papai, olha. Eu tenho que lhe falar uma coisa. Olha, papai, a minha mamãe, ela fugiu com o Daeldo. Aquele Daeldo feio, ele foi lá e carregou a minha mamãe. Minha mamãe foi embora com ele. E agora, papai, o que, que a gente vai fazer? Você ficou sozinho, sem a minha mamãe. Irmãozinho, o que, que você acha disso? Ah, a gente ficou sozinho, papai. E agora, vamos atrás daquele Daeldo, filhote? O que, que você tá falando? A sua mamãe fugiu, ela foi embora e deixou você sozinho. Não tô acreditando que ela fez isso. Ah não, filhote, vamos sair daqui. Filhão, a gente ia caçar, a gente não vai mais caçar. A gente agora vamos atrás da sua mamãe e daquele da Eldo. A sua mamãe fugiu, filho. E agora, o que, que a gente faz? Papai, já sei. Vamos atrás daquele da Eldo. Vamos acabar com ele de uma vez por todas. E vamos trazer a minha mamãe de volta. Papai, isso não era pra ter acontecido. Não era pra gente ter saído. Era pra mim ficar lá com a minha mamãe e o meu irmãozinho. Só assim eu poderia proteger eles. Papai, vamos atrás daquele da Eldo, vamos. Filhote, então é isso mesmo. Vamos procurar sua mamãe, vamos. Vamos, não fique aí, isso, venha. Agora eu vou ter que cuidar dos meus dois filhotinhos sozinho. A minha parceira, ela foi embora, ela fugiu. Ah, não tô acreditando que minha parceira fez isso comigo. Vamos, filhote, venha. Vamos procurar a mamãe de vocês, vamos. Então, galerinha, o vídeo é isso aí. Espero que vocês gostem. Vamos deixar seus comentários, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. E se vocês querem a continuação dessa série, que é a parte 2, bota lá nos comentários, parte 2. Que logo eu voltaria com a parte 2 pra vocês, tá? É isso aí, fui e até os próximos vídeos.